semana nós temos uma feira de gado aqui na Paraíba, que é uma das maiores feiras do Nordeste. Fui dar uma olhada a ver se comprava um garrote. Mas tá caro, ó, bicho de criar tá um absurdo. Um bezerrinho, qualquer bezerrinho, eles pedem na faixa de 2.000, 2.500. Aí tem gente que fala, mas rapaz, tá muito caro. Arroba de boi. Aqui nesse mesmo dia eu vi lá, já tá passando de 300 reais a arroba. Aí tem gente que fala, é um absurdo de caro, mas só que tem um porém, esse mesmo bezerro que eles estão pedindo 2.500 reais, para você fazer um boinho aí com 300 quilos, esperar que chegue a 300 quilos, um boi desse você vai ter que tratar muito, no mínimo uns 2 anos, 2 anos e meio, para atingir esse peso aí e esse valor. Aí a pessoa fica até em dúvida, realmente será que está caro ou se realmente isso é um preço que deveria estar mesmo? Porque um saco de torta de algodão está um absurdo de caro, não tem nem condição de comprar. Desse mesmo jeito está o milho também. Falero, tudo está muito caro. Então o cabra não sabe nem dizer se realmente está muito caro, se é o preço que devia estar mesmo, porque é muito trabalhoso e dá muito mão de obra para chegar a esse ponto aí. Oi pessoal, tudo bom com vocês? Estamos aqui hoje no sítio, eu e Everaldo viemos dar uma olhada no gado, botar a ração para eles. E falar um pouco do como está